Salve, meu aluno querido! Aqui é o professor Pablo, mais uma vez vamos resolver questões sobre CRASE. E aqui a gente vai treinar um pouquinho com essa questão. Questão da banca Ameoski. Ela diz o seguinte: muitas vezes os armários tinham portas que se fechavam para fornecer escuridão à pessoa que ali dormia. Em relação ao sinal indicativo de CRASE na expressão destacada, é correto afirmar que, ou seja, aqui, por que tem acento grave, tá? Bem, pensa comigo, quem fornece alguma coisa, escuridão, a alguém. Então, o a número 1, preposição, está garantido por causa da regência do verbo fornecer, esse bandido. Quem fornece algo a alguém, tá bom? Agora, a palavra pessoa é uma palavra feminina, e antes dela você coloca o a número 2, que é o artigo. Vamos ver qual alternativa justifica isso para nós. Letra A. A crase se manifesta por opção do autor, que redige a frase, podendo ou não usá-la. Que absurdo, né? Não tem nada a ver com a opção do autor, você é obrigado a colocar. Letra B. Usa-se crase diante do pronome indefinido pessoa. Deus me defenda. A palavra pessoa é um substantivo, não é um pronome indefinido. Letra C. Trata-se de um caso obrigatório de uso do sinal indicativo de crase. Perfeito. Por quê? Porque você teve a preposição mais o a artigo. Resposta é a letra C. Mas por que não é a letra D? Seu uso torna-se obrigatório baseado na oração posposta ao pronome relativo que Deus me defenda. Por causa disso aqui, não tem nada a ver. Tá? A preposição e o artigo, essas são as justificativas para colocação do acento grave. Essa aqui está errada e a resposta é letra C. Viu que essa questão não pedia para você identificar se o acento estava certo ou errado, mas sim explicar a regra? Isso também pode aparecer em prova. E para você garantir que vai entender isso, é só assistir as minhas aulas sobre crase. Você encontra aqui no canal, também encontra no meu curso. Antes de você sair, deixa o like, faça a inscrição no canal e até a próxima resolução. Força, guerreiro!